Thank you.
foi muito bom a alteração ali do andamento, né? No coro nós temos uma alteração de andamento, tá bom? Vamos à Irmandade, toda a Irmandade cantando, junto com a irmã organista. Segundo verso, no coro nós vamos ter uma pequena modificação de velocidade, tá? Vocês perceberam no primeiro verso, vocês vão cantar agora no segundo. No terceiro verso nós vamos reafirmar. Mas o que já está reafirmado na nossa vida, irmãos, é a glória de Deus na nossa alma, tá bom? Então não deixa faltar, queridos. Louvado seja Deus. Todos juntos.